Deus não vai mudar você, Deus vai mudar o caminho. E o caminho vai mudar você, sabe? A Bíblia diz que a porta que Ele abre, ninguém fecha. Mas a porta que Ele fecha, ninguém abre. Então isso é uma sentença muito poderosa. Então tem coisas que você vai tentar, vai bater cabeça, vai ter a melhor estratégia do mundo, vai ter recurso, vai ter tudo e não vai dar certo. Porque o Senhor não vai deixar. Porque Ele sabe o que é melhor para a gente. Ele conhece o nosso futuro. E essa, o que a gente vai chamar de intromissão, é a coisa mais poderosa do Evangelho. Porque imagina se você pudesse caminhar com alguém que soubesse o resultado dos seus passos, que soubesse aonde tudo vai te levar. Não seria poderoso? A gente tem isso, a gente só não usa. A gente tem um Deus que conhece o nosso futuro, que sabe o que é bom para nós, e a gente não ouve Ele.